aqui com um aluno do programa Se Liga, o Vitor Hugo. Ele vai falar um pouco. Olá, Garela. Meu nome é Vitor Hugo, como o tio já disse, né? Essa daqui é a minha linda professora. Se vocês for estudar com ela, faça de tudo. Eu cheguei lá sem aprender meu nome, sem saber nem ler. Hoje eu tô já sabendo ler livro, um monte de coisa. Pois é, isso daí. O meu tio já postou meu vídeo, ele vai postar mais esse. Eu quero muito aparecer na televisão dançando. Valeu, galera. Tá. Como é o nome da sua professora? Maria Lilian. Pois é, eu gosto muito dela. Ela parece minha mãe. Eu queria que ela fosse minha mãe. Pois é, isso daí, galera. Valeu, é isso aí, garoto.